chapéu já foi moda na cidade de São Paulo. Foi ou é, Madame Oli? As pessoas que são, assim, muito chique, ainda usam chapéu nos casamentos, nas festas. Elas usam chapéu. Eu posso considerar que a moda do chapéu está voltando aos poucos? Está. Houve uma época atrás que não se usava quase nada de chapéu. Agora, já procuram mais chapéu. Benedita de Godoy Novaes, a Madame Oli, confecciona chapéus há 40 anos na cidade de São Paulo. Madame Oli, a senhora tem 83 anos e é chapeleira há 40 anos. Como a senhora aprendeu a profissão? Aprendi a profissão porque essa profissão, quando você convive com uma pessoa que já faz chapéu, você sendo artista, você pega logo e começa a fazer também. Foi o que aconteceu comigo. E como foram os primeiros contatos da senhora com a confecção dos chapéus? Ah, foi bacana, porque a pessoa, quando é artista, adora tudo o que está dentro da arte, né? A senhora, posso considerar que a senhora é a única chapeleira em atividade hoje na capital de São Paulo? Não, eu tenho uma que foi nossa empregada, Sabrina. Ela faz chapéu também, mas não sei como é que está atualmente. E como é que a senhora consegue sobreviver, manter o ateliê em atividade numa profissão tão rara como essa? A gente é artista, a gente adora fazer tudo quanto exige da gente arte. Hoje a senhora é aposentada? Eu sou aposentada, mas continuo dando assistência para o meu filho aqui, para Flores e Chapéu. Me diga uma coisa, em qual época a profissão viveu o seu auge? Em qual década? Acho que 20 anos atrás. E nessa época, o chapéu era quesito obrigatório em quais ocasiões? Casamento. Casamento no campo, na cidade. Todo mundo usava chapéu. Ninguém ia sair sem chapéu. Eu tenho a impressão que todas as mulheres que frequentavam o Jockey Club antigamente usavam chapéu. Ninguém ia sem chapéu do Jockey Club. E certamente algumas, ou a maioria, era cliente da senhora. Era. A Hortência, por exemplo, quando casou, foi minha cliente. Acabou com a chapelaria porque ela fez um convite muito grande de São Paulo. Então, ela quase que acabou com os chapéus que eu tinha lá no momento. E em relação às primeiras damas, parece que a senhora também fornecia um bom número de chapéus a elas, não é isso? As que eram primeiras damas na cidade de São Paulo, elas vinham procurar chapéu na minha casa. E hoje, quem é que procura chapéu aqui no ateliê da Madame Oli? São algumas pessoas que são chique, mas em casamento. E para pessoal de cinema, teatro, televisão, eles costumam procurar ou isso é muito difícil? Isso eles têm, vamos dizer, uma coisa, artigo guardado já, eles vão acumulando, então, às vezes, a gente vê cada chapéu feio que é posto. Sim, e qual cuidado a pessoa deve ter para usar um chapéu? Cuidado é combinar o chapéu com a roupa, porque se não combinar o chapéu com a roupa, ela está mal vestida. Aqui no ateliê da senhora, que fica aqui no bairro de Perdizes, a senhora tem chapéus para homens e mulheres ou a maioria é para mulheres? Para homem nós temos só por encomenda. Agora, para mulher, a gente tem qualquer tipo de chapéu. Tá. Como a senhora faz os chapéus aqui no ateliê?
Faz porque a gente sabe fazer. E quando tem uma empregada que vem para fazer arremates, então a gente dá para ela, orienta e ela faz o acabamento do chapéu, que é mais complicado, né? Tudo feito à mão. E são quantas pessoas nessa produção hoje, aqui no ateliê? Aqui na ateliê só eu e mais uma ou duas que de vez em quando elas trabalham aqui. E como é que é o processo produtivo? A senhora tem uma forma, um molde? Como é que se faz isso? Tenho todas as formas de chapéu que precisar. Mas se a pessoa quiser um chapéu naturalmente sob medida, feito especialmente para ela, a senhora confecciona. Confeccionamos. Hoje o acervo de chapéu. Hoje a senhora tem quantos chapéus no acervo? Com os mais antigos e com os modernos, atual, acho que uns 500, né? Ok. Então a senhora reconhece que, assim, com a demanda está menor, mas assim, o hábito de usar chapéu volta aos poucos em ocasiões especiais, não é isso? E a senhora acha que esse retorno do chapéu, ele volta com aquele mesmo glamour da década de 30, de 40? As pessoas que usa o chapéu, ela usa como se fosse da época de 30 ou 40, porque a pessoa já fica entusiasmada, né? Chapéus diferenciados, personalizados e feitos à mão, como antigamente e no século XXI. É mais uma curiosidade da cidade de São Paulo.